Ó o Dinei, venha. Ó o dublê de piloto ali, ó. Dublê de piloto. Sobe não. Calma aí. Oxente. KTMzinha subiu. Tá dormindo? Deixou pra dormir. Deixou pra descansar. Ô Carlos, deixou pra descansar, foi? Tô ajudando aqui. Joga ela aqui, ó. Farol tá aceso. Dá o motor nela de novo e vamos puxar pra cá. Cansou, Matheus? Quase. Cansou não? Cansou? Tá perto. Vamos, Ô, Mondrongo. mesmo.